Un grupo de chicos se enteraron de algo muy extraño, que pocos se habían enterado en este lugar, y es que se dice que en una cueva que está en el país en donde ellos se encuentran, habita una bruja. Nuestros protagonistas, completamente incrédulos, visitaron el sitio, y esto fue con lo que se encontraron. Salve. Buongiorno. Salve. Salve. Oh, sound. Però. Justo adentro de esta cueva se encontraba una mujer cubierta con alguna especie de tela, hasta el rostro lo tenía cubierto. Nuestros protagonistas intentaron hablar con ella, cuando de pronto, ella los asusta por completo y salen corriendo todos y cada uno de las personas que habían entrado a esta cueva. Aquí la pregunta es, ¿tú crees que realmente esta mujer era la bruja que tanto estaban buscando? Si es así, házmelo saber en la caja de los comentarios. El siguiente video, sin duda alguna, es demasiado aterrador y muy difícil de creer. En él, vemos a dos chicos que tranquilamente están viendo la televisión, cuando de pronto, algo sucede frente a sus ojos. De la nada, aparece una persona que corre rápidamente de lado a lado de la habitación, justo frente a los ojos de nuestros protagonistas. Ellos al ver esto quedaron completamente impactados. Aquí la pregunta es, ¿qué carajos ocurrió en este metraje? Un explorador urbano de Tailandia fue avisado de un sitio en medio de la nada donde supuestamente habita una entidad fantasmal. Nuestro protagonista acudió al sitio y realmente con lo que se encontró en este lugar lo dejó completamente traumado. Mira por qué. De la nada, aparece esto frente a los ojos de nuestro protagonista, dejándolo cagado del miedo, ya que él nunca supo que posiblemente estuvo frente a una bruja real que estaba ante él. Aquí la pregunta es, ¿tú qué crees que estaba frente a nuestro protagonista aquella noche? ¿Será un fantasma o una bruja?
El siguiente video fue captado por un grupo de exploradores de Brasil. Ellos fueron de visita a un sitio abandonado donde supuestamente existe la leyenda de que habita una bruja. Nuestros protagonistas llegaron al lugar, se instalaron y comenzaron a recorrerlo. Y esto fue lo que encontraron adentro de este sitio. Estranha. Vamos investigar o local, tá ligado? Tá só nós dois mesmo, então, pra não se expor muito, vamos só investigar, dar uma olhada mesmo, qualquer coisa. Mas chama a equipe inteira, a gente volta aqui, se for alguma coisa mais grave. Bora. Tá. Essa reta aqui. Tá vendo? Tá vendo? Um olho. Aonde? Tô vendo. Tem dois. Opa. Cão do inferno. Tá rosnando, mano. Cão do inferno. Tem alguma coisa aqui? Tem alguma coisa na vila. Cão do inferno não tá aqui à toa. Tá parado olhando pra nós, Yuri. Tem dois parados olhando pra nós. E esse que latiu longe agora? Não, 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 não. Tá vindo. Não. Pegou. Atropelou você? Ovo, velho. Escuta, tá andando atrás de você. Tá andando em algum lugar aí. Ei, essa reta. Vai. Oh. Ali. Aqui, velho. Vai, vem, continua. Velho. Continua, mano. Segura a lanterna. Vou trocar as balas da arma. Ficou quieto, será que era só eles? Oh, nós tirou em pelo menos uns 4 ou 5, não foi? Então. Não tinha só isso não, dois estavam olhando nós de longe. Como que o outro atacou rápido, mano? Tava perto, mano. Não. Sai. Cadê a saída? Vai, sai.
sai por aqui. É por aí, não sei. Não sei, mano. Vai, vai, vai. Não é por aí, velho. Deve ser por aqui sim, mano. Oh, oh. Escutou o galho quebrando? Por onde que é, mano? Onde que é, cara? Não, não é, não é, não é. É aí, é aí, é aí. Vai, vai, vai. Meu Deus do céu, cara. Meu Deus, não é seguro a gente ficar aqui não, mano. Que se... Vai, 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 mano. Eu não sei pra onde é, velho. Mano, isso aqui fechou demais, mano. Vai, sai entrando aí, sai entrando aí, mano. Vem. Achou? Aqui, sai, aqui, sai. Cuidado, cuidado. Parou. Passei. Meu Deus. Passei, passei, vai. Mano, pera, a... calma aí. O que, que deve ter mais perto dessa igreja, mano? Se aí pra trás já é cão. O que, que deve ter aqui, mano? Vai, mano, vai. Vai ter que ir, vai ter que ir, vai ter que enfrentar, mano. Derrubamos cão mesmo. Já estamos aqui no meio do caminho. Meu Deus do céu, cara. Sente cheiro, cheiro, cheiro. Enxofre. Enxofre. Demônio. Tem algum demônio aqui, alguma coisa. Alguma força maligna, cara. O quê? A antena parou? Parou. Fica junto, fica junto, fica junto. A minha também tá começando a ficar ruim. Aí, vai. Aproveita, aproveita. Pra onde vai? Vai, segue, segue em volta, segue em volta. Tem algum mosquito aqui, mano. Tem mosca no seu também? Veio mosca no seu também? Ó. Vem, vem, vem. Ó, é presságio demoníaco. Mosca, inseto. É presságio demoníaco, junto com enxofre. Cão do inferno, tem alguma coisa aqui, Yuri. Será que é na igreja? Será que é em volta? O relato fala que é em volta. Vamos olhar em volta primeiro, depois? Vamos ter que olhar em volta. Ó, o seguinte, vamos se encontrar no atrás da igreja. Vai você pela direita, eu vou pela esquerda. Não. Melhor você ir pela esquerda e eu ir pela direita. Vai, vai, vai você pela esquerda. Se encontra lá atrás, lá perto do portal. Tá? Tá, vai, vai, vai. Cuidado, vai. Oh, oh, oh. Vem cá, vem cá, vem cá. O que foi? Sabe o que eu tô achando? Sabe o que eu tô achando? Não sei se você vai lembrar, mano. Lembra quando a gente veio aqui anos atrás e tava o enxofre derrubado na janela? Sim. Mosca em volta, uhum. Aquele cheiro horrível. E logo em seguida, então, começou a tomar infestação de demônio na igreja. Certo. Tá ligado? Logo depois aconteceu tudo, mano. Os príncipes se reuniu. Portal, será que tem alguma coisa a ver? Pode ser, portal. Pode ser que tenha alguma coisa saindo do portal. Vai, vamos dar a volta tão rápido. Vai, se vai, for vai. Portal, nós já se encontra lá. Demônio, eu vou ir pra lá. Vai, vai, vai. Bora, bora. Vai. Que isso, mano? Que isso, velho? Algo comenzó a atacar a nuestros protagonistas. Claramente se escuchan algún tipo de gruñido que estaba justo frente a ellos, ocasionando que ellos quedaran completamente inconscientes en el pasto donde ellos se encontraban, como si algo los hubiera empujado y atacado, algún tipo de animal o criatura. Lo más extraño y aterrador es que en la cámara
ni ellos lograron captar algo justo frente a sus ojos. Entonces, ¿qué carajos atacó aquella noche a nuestros protagonistas en este sitio? No. ¡Está bien! ¡Pegó! ¡Atropeló, sí! Escuta, andando atrás de você. Tá andando, em algum lugar aí. Ei, essa reta. Vai. Oh, ali. Vai, vem, continua. Continua, mano. El siguiente video fue captado por un grupo de exploradores que son de Tailandia. Ellos fueron a explorar un sitio donde supuestamente vive una de las brujas más aterradoras y peligrosas de este país. Nuestros protagonistas acudieron a este sitio, que es una escuela abandonada. Durante bastante tiempo, esta escuela fue abandonada porque supuestamente ocurrieron hechos muy trágicos en este sitio. Así que nuestros protagonistas acudieron al lugar y esto fue con lo que se encontraron. Una mujer muy extraña aparece justo frente a nuestros protagonistas. Ella intenta hacerles algo, pero afortunadamente ellos fueron tan rápidos que lograron escaparse de esta mujer tan extraña. De pronto, la mujer tan extraña desapareció por completo. Pero aquí la pregunta es, ¿tú qué crees que haya sido esto? ¿Crees que realmente es la bruja de este sitio? Leo tu opinión aquí abajo, en la caja de los comentarios.